Nervosinho? Começando o nosso bem cultural aqui na nossa TVI, canal 17 Petrópolis. E hoje a gente vai falar, para abrir logo esse nosso programa, sobre um assunto que a gente fica pensando que pertence só a esse universo das mulheres, mas ele na verdade é um assunto que tem uma amplitude muito grande em todas as culturas, que é a maquiagem. E eu estou trazendo aqui hoje para conversar aqui comigo um pouquinho a maquiadora que assumiu essa parceria com o Bem Cultural, que vai me deixar aqui mais bonita durante todo esse ano, que é a Tainá Show. E a gente vai conversar um pouquinho sobre essa cultura das maquiagens e esse uso desse monte de recursos que a gente conhece para que a gente possa fazer modificações nas nossas expressões, principalmente faciais, não só faciais, né? A maquiagem, ela vem aí sempre estendida por muitas culturas. Eu já tive, assim, algum contato com esse tipo de pintura, que seja pintura em corpo, pintura no rosto, e muitas delas refletem realmente origens muito antigas. Mas nós mulheres aí, né? Digo mulheres porque temos essa preferência, embora, como eu já disse, as maquiagens não são somente para o público feminino. Mas nós, todas nós temos aí na nossa bolsa algum recurso desse, né? Um batonzinho, né? Alguma coisa para levantar nossa estima, para apagar nossas olheiras, né? Enfim, a gente tem muitos recursos para que a gente pode usar para fazer algumas modificações e estar nos sentindo melhores, né? Mas, como tenho curiosidade, mas não sou especialista no assunto, vou conversar com a Tainá, que é uma jovem, porém já tem aí uma estrada e um estudo nesse assunto, e vai falar um pouquinho com a gente, pra gente, sobre isso. Bem-vinda, Tainá. Oi, obrigada. Tainá já me confidenciou que não foi uma criança que gostava muito de maquiar. Nem um pouco. Nem todas as pessoas, né? Geralmente a gente nem sempre gosta, né? Daquilo que a gente admira para outra pessoa. Mas é um universo, assim, bastante rico, né? Eu tinha curiosidade com algumas coisas, mas não era tudo. Assim, eu preferia desenho. Outro tipo de pigmento. Eu gostava mais de coisa de menino mesmo. Assim, eu até brincava de boneca, mas dois irmãos, a gente acaba brincando mais com coisa de menino do que de menina. Minha mãe também não era muito se maquiar, então assim, nunca tive esse hábito. Passei aí uns 18 anos livre de maquiagem, exceto nos 15 anos, que toda garota se enfeita, né, pra festa. Mas foi só depois que eu fui morar com a minha tia é que eu, né, fui me aproximando desse universo um pouco mais feminino, que eu não era bem a minha cara. Hoje em dia eu até me maqueio mais. Acabei fazendo curso sobre isso. Eu já gostava de desenhar, eu fui inserida na maquiagem por causa da maquiagem artística e de desenhar, por fazer animação em festa infantil e gostar dessa parte. Tá pintando as pessoas, criando monstro, desenho, personagem, esse tipo de coisa. E aí acabei tendo que fazer um curso de maquiagem. Acabou que a maior parte era maquiagem social, então aprendi bastante sobre isso. Tanto que o resultado... Está aqui, né, em mim, né? Isso que a Tainá tá falando, essa diferença, né? Que existem maquiagens sociais e existem maquiagens artísticas, né? São fins diferentes. A social, o que ela chama, é essa maquiagem que a gente faz para ir num baile de formatura, num casamento, para ser madrinha de casamento, para ir numa festa, né? Para ir para uma balada, né? Mas a maquiagem artística, ela tem fins que se destinam ao teatro,
cinema, né? Algumas criações de personagens. Então, a gente tá aqui nesse caso, eu faço essa maquiagem social, né? Mas existem outros tipos de maquiagem. Sim, a maquiagem artística engloba muita coisa. Carnaval, personagem de filme mesmo. Muitas vezes a gente olha no filme, a gente acha que é tudo computadorizado, mas não, tem muita coisa ali que entra maquiagem, prótese, efeito especial. Ela também pega um pouco de animação infantil para criança, que criança também gosta, né, De de maquiagem, né? maquiagem. Eu vou pedir, ver se aqui a nossa master consegue colocar uma foto que eu tô maquiada na África. É, que eu queria mostrar um pouquinho isso, como é que isso é de bem de outras culturas. Nem sempre ela é a maquiagem social para a gente ficar bonita. Ela expressa alguma coisa de um povo. A gente consegue fazer isso agora? Isso. Então, eu tive essa oportunidade de estar na África e ser pintada com uma maquiagem por um africano. Foi uma emoção muito grande que eu senti, porque na verdade eu vi ali a minha aproximação com aquele povo, né? E ali eu entendi que não é só a pintura para a gente ficar bonito, para a gente se sentir mais poderoso. É a pintura que traz a informação de algum povo, né? E eu tenho uma outra foto minha que eu fui pintada por uma índia. Queria mostrar ela também, se a gente puder. Pois é, essa maquiagem a gente fez na Amazônia e eu tive assim esse privilégio de estar com essa pintura, ser pintada por uma índia mesmo, né? Claro que eu não entendi muito bem o que a maquiagem ela trazia. Porém, assim, é muito importante na nossa cultura, nós que somos oriundos de várias culturas, a gente está tendo essa oportunidade do contato, né, com isso, com como é que eles se pintam, né? Se pintam para comemorar, se pintam para lutar. Então, eu acho que isso a Tainá também podia falar um pouquinho para a gente, né? Fala no microfone agora pertinho, Tainá. Desde os tempos mais antigos, as pessoas se maquiam. Pintura, né? Era mais a pintura feita com materiais oriundos da natureza, extrato de fruta, de planta, de árvore, um pouco de argila, barro, várias coisas, carvão, cinza de carvão. As pessoas usavam já para se maquiar, mas naqueles tempos tinha uma finalidade diferente, festiva ou em algum tipo de ritual para os deuses. Isso é bem comum. Os nossos índios mesmo, hoje em dia, eles ainda têm ainda faz parte, ainda é a cultura deles, a pintura corporal. Então, assim, cada desenho que você vê no corpo dele quer dizer, às vezes, de onde ele é, que clã ele São pertence, muitas diferentes, vezes. né? Sim, são clãs diferentes, não tem pinturas diferentes. Tem alguns desenhos são baseados no que eles veem na natureza. Algumas das formas geométricas que nós vemos são baseados em casco de algum animal, a pele de uma cobra, e eles trazem isso para o corpo. Às vezes são rituais religiosos, às vezes são festividades, a união entre duas pessoas. Isso vai variando sempre. De acordo de cultura para cultura, né? E que bom que isso se perpetua através dos tempos, né? Eu, nessa semana aí, vou falar de mim agora um pouquinho, né? Tive essa oportunidade de ter esse contato maior com a Tainá, né? Ela esteve lá na minha casa e eu tirei minhas duas gavetas de maquiagem, mas eu não sabia muito bem o que fazer com nada daquilo, né? E é importante a gente entender que nem todo mundo é obrigado a saber tudo e que existem pessoas que são especialistas e que às vezes numa hora, em 2 horas, claro que eu não aprendi a me maquiar, mas eu aprendi alguns truques e aprendi alguns produtos que eu nem imaginava. Então, quer dizer, às vezes a gente compra tanta coisa tão caro e a gente não precisa disso tudo. A gente precisa, na verdade, de uma aula, né, de uma pessoa que seja especialista para dizer exatamente o que a gente precisa. Não adianta eu ter cinco bases, eu tenho que ter uma base que combina com a minha pele, né? E é isso que é importante a gente ter uma pessoa especialista. Estou bem mais segura agora, né? Porque eu venho tentando me arrumar para os meus telespectadores há 10 anos. Mas enfim, agora eu estou tendo essa assessoria e está sendo muito importante para mim.
Tainá, a gente tem três pessoas que vão vir aqui mostrar uma maquiagem que você fez. Foi bem corrido nossos bastidores hoje. Vamos primeiro trazer a Cecília. Ah, Cecília, vai para aquela posição que a gente combinou para você olhar lá para o Tio Sidney. Olha só que beleza. Isso. Fala um pouquinho dessa maquiagem da Cecília. Essa maquiagem da Cecília... Cecília? Essa maquiagem da Cecília é uma maquiagem simples, mas que serve para o carnaval. Se vocês verem, ela tem um pouco de glitter flocado, que é fácil... ela tem um pouco de glitter flocado, que é fácil de achar nessas lojinhas que vendem maquiagem, acessório de cabelo. Se acha com muita facilidade. E colou com o quê? Passou aquele ali, eu usei um gelzinho em glitter que eu tinha. Mas você pode, na sua casa, na falta de ter, você pode usar uma colinha bastão misturado com um pouquinho de protetor solar e um pouquinho de Bepantol. Beleza, então não estraga a pele rapidamente, pula o carnaval. Você beleza, pode né? usar um lápis de olho colorido para dar um destaque, que não precisa Cecília, fazer sombra. Cecília, fecha o olhinho só para a gente olhar como é que tá bonita essa sombra. A gente consegue focalizar um pouquinho? Olha que beleza. Isso aí. Ah, modelo essa garota. Um pouquinho de Obrigada, brilho nos Cecília. Lábios. Pode abrir o olhinho. Agora a Cecília vai desfilar de volta para os bastidores e eu vou chamar nosso próximo modelo. Vamos mostrar uma maquiagem artística agora? Agora vai ser uma Quem artística. Quem é que vem agora aí fazer esse... Vai ser o Jonas, o meu irmão. Jonas, que a gente ali pega na a família. Do nosso painel né? para mostrar usa... ali como é que é essa maquiagem. A gente usa a família como modelo. Vamos mostrar o Jonas. Ele eu fiz uma... como se fosse um robô. Vira de ladinho, Jonas, pra cá. Isso, um robô. Como se tivesse saindo a pele, você tivesse o robô ali um pouco queimado nas laterais. E tem os desenhos dentro, né? Não é só pintar uma máscara cinza, não. Tem desenhos dentro desse desenho, né? Fecha o olho. Aí é uma maquiagem mais artística. Que pro carnaval. Ser... Teatro, carnaval. Carnaval tem que ter certeza que você não vai suar e que você selou bem essa pele pra ela não escoer, senão... É, tem pessoas que não podem sair maquiadas no carnaval, tem né? Pessoas... Isso é uma coisa muito difícil, né? Aí, essa maquiagem, assim, é um robô um pouco futurista, um tipo de maquiagem que eu gosto mais de fazer, que eu trabalho mais o desenho. Mas, então, esse é um pouco de maquiagem artística. Maquiagem artística a gente pode trabalhar até no corpo inteiro. Sim. A gente pode... Tem modelos mesmo, é o... Me fugiu o nome agora, mas são body paint, que são as pinturas corporais. Inteiras. Que você faz corpo inteiro do modelo e fica muito bonito. Quanto tempo demora pra fazer essa maquiagem aí? Essa daí, eu acho que eu levei 40, 45 minutos. Isso aí. Gente, é uma arte, né? Não é só uma maquiagenzinha rapidamente, não. É uma arte, né? Jonas, obrigado. Agora a gente vai chamar a Sara, sua inspiradora, né? E sua maior incentivadora, que é a sua tia. Minha tia, culpa dela, como eu sempre digo, a culpa dela de eu fazer tudo. Sempre será a culpa dela. Tá vendo, gente? Tudo a gente que tem eu que aprendo... carregar boas culpas na vida, né? Tudo que ela precisa, eu vou lá e faço maquiagem, foi só mais uma dessas e eu acabei parando nesse mundo. Aí ela tá usando uma maquiagem social, que pode ser mais pra noite. É uma make simples, todo mundo pode fazer, com um pouquinho de prática e treino. Mas é uma make que você pode usar num casamento, com madrinha, quando você não tem tempo de ir pro maquiador. Dá pra fazer rapidinho. Um pouquinho de lápis de olho nas laterais, uma sombra mais clara dentro. Isso aí. Não é uma coisa muito trabalhada, mas que já dá uma diferença no seu visual. Obrigada, Sara. Sara é uma grande professora de balé, querida amiga, veio aqui dar essa força. E a gente tem que dar força para as pessoas que têm talento à nossa volta, gente. Porque às vezes a gente não nasceu com talento, né? Mas tem que fazer esse incentivo. Agora a gente tem umas fotos, Tainá, que a gente vai mostrar de outros trabalhos seus. Se a gente conseguir fazer isso agora, vai ser ótimo, né? Olha só que beleza. Essa foi uma Catrina, que é uma caveira Amei. Mexicana que eu fiz no curso. Adorei essa. Essa é uma galáxia que eu fiz... Você mesma? Antes de terminar o ano. Eu usei uma dessa no ano novo, pra virada do ano. Tá vendo, gente? A gente pode também usar maquiagem pra gente nas nossas festas também, né? Sim, as pessoas têm que deixar um pouco sua maquiagem social e tem que se apegar um pouquinho mais artístico, né? E essa? Essa é uma caveira neon que eu fiz. Tava
usei um pouco de flúor neon para trabalhar as cores, para elas ficarem fluorescentes. Ela brilha no escuro. É que eu estava sem a minha lâmpada fluorescente no dia, mas se eu botar uma lâmpada fluorescente, ela vai brilhar. Essa eu fiz, foi para um trio. Trio de teatro, né? Diego Teixeira, Mary de Paula, Paulo Peçanha, Arlequim, Pierrot e Colombina. Maquiagem simples, mas bem trabalhada. Esse foi um dragão, foi o primeiro que eu fiz. Foi um experimento que eu fiz com um látex na perna para fazer queimadura, mas eu não queria fazer só uma queimadura e acabei trabalhando um olho de dragão nela. E essa pessoa aí, foi, gente, o nosso vocês teste. Conhecem? Foi o nosso teste de maquiagem pro programa. Ah, muito interessante, gente. Muito legal. É, aprender a mexer com isso tudo, né? Porque, na verdade, a gente vem... As crianças gostam mesmo de maquiagem porque criança gosta de fantasia, né? Então, gostam de fantasias meninas e meninos, né? Todo mundo gosta. A gente gosta de pensar que a gente é outra pessoa de vez em quando, que a gente é outro ser, né? Que a gente trabalha essa magia e é importante trabalhar, né? Mas como a gente vem agora para o carnaval, Tainá também faz acessórios de carnaval e essa vida dela, né? Eu queria até contar que muito se projetou através do trabalho da tia Sara, que veio aqui hoje, né? Que coordena as bailarinas, é a professora das bailarinas da Casa da Educação e de outros projetos. Mas aí, Sara, naqueles espetáculos enormes com 100 bailarinas, 200 bailarinas, botava a família inteira para trabalhar. E a Tainá, que leva jeito, fazia desses acessórios, muitos, né? Centenas de acessórios, e aí nasceu também esse dom para complementar a maquiagem. Aí eu queria que você conseguisse mostrar. Vai pegando aí, passando para mim, de repente, ou vai mostrando para o Sidney. Esse daqui, ó. Pode falar no microfone pertinho. Esse daqui é uma tendência do carnaval. Tá vindo já aí desde o ano passado, Flamingo. Que é o Flamingo. Franja também vem com tudo. Aí é uma peninha pra dar um volume, fazer um charme. Aí, que legal. Esse tem um brinco, que também os brincos GBAs são leves e dá pra usar no carnaval. Você brinca sem se preocupar. Ele é levinho, não pesa. E dá pra você brincar sem se preocupar de arrancar a orelha. A gente tá aí nos incentivos do carnaval, né, gente? Esse daqui também, ó. Arco-íris. Tá vindo com tudo. Já vem com tudo há um bom tempo. O arco-íris tá sempre aí, né? Todo mundo quer achar, né? Um pote de ouro no outro final lado do arco-íris, né? Muito bonito. Aí, novamente, as franjas. Que nesse carnaval... Sabe aqueles chicotes que a gente pega em casa de festa? A gente pode usar como ombreira, botar no cabelo. Dá pra fazer brinco. Tem até um brinquinho aqui de franja também. Que é um parecido com o que você está usando. É. Porém, um é de lantejoulo e outro é de franja. Muito leve, né? Esse aí é muito mais levinho. Esse daqui que eu estou usando é de lantejoulo. É bem basiquinho. Mas, ó, leve, dá para brincar e não vai arrancar a sua orelha fora. Aí também a gente tem um pouco de estrela e lua, que as pessoas gostam muito. Lua, sol, tá sempre no carnaval, não sai de moda. E é tudo bem levinho, feito com EVA, simples. Isso não aí, pesa e dá para brincar. E vai falando aonde você divulga isso também, enquanto você vai me mostrando. Eu divulgo no meu Instagram, Tainá Show. Tenho Tainá Artes e Acessórios também. Adorei. Ficou bonito? Bonito, né? A gente também tem um de planetário. Novamente, lua, estrelas e sol, que todo mundo gosta, e bem colorido. Gente, não é por falta de acessório que não vai brincar o carnaval, né? Acessório é o que não falta. Eu tô aqui, né, vendo com qual que eu vou, né, já que tem 3 dias, são 4 dias de folia, brincadeira, né? Pode ir cada dia com um. Ó, o meu pessoalmente favorito, o meu é o Flamingo. É, o Flamingo eu já não ligo pro Flamingo, gostei muito do arco-íris, que eu adoro. Isso daqui é um pouco de estrela, beijos. Isso aqui é pra quem é romântico, entendeu? Quem pra quer quem já quer entregar o jogo que tá solteiro. Muitos beijos, né? E corações. Olha que beleza, né? No carnaval as pessoas também estão usando plaquinha com escritos, casal também.
A menina vem com a tiara escrito problema e o moço vem com a plaquinha casado com problema. Então, assim, dá para sair de casal. Não precisa terminar o relacionamento para sair no carnaval. Não tem que ser igual o Perro Colombina e Arlequim que brigar e dá se encontrar quarta-feira, junto. Né? E esse brinquinho de pena aqui também para complementar. Leve, também não machuca, dá para brincar o carnaval sem problema nenhum. E ainda dá para combinar com o Flamengo. Isso aí. Tainá, fala de novo então como é que você começou a divulgar esse seu trabalho, porque você está lá nas redes para ser contratada para maquiagens artísticas, sociais. Eu comecei para a venda dos seus acessórios, né? Assim, eu tenho 3 páginas diferentes. Uma para maquiagem artística, social e maquiagem infantil, porque eu vou para festinha infantil para fazer pintar cara nas crianças. Sim. Então tem lá o meu Facebook Tainá Show e o Tainá Fashion Kids, que é o para criança, e o Tainá Fashion, o Thai Fashion, que é com os acessórios. Tainá, pronuncia aí, embora tá aparecendo lá, né? Já tá aparecendo lá o nome da Tainá. Como é que se acha, não? No Facebook vai estar Thai Fashion Kids. No Instagram vai ser Thai Artes e Acessórios, para os acessórios. O Thai Fashion Kids é para quem quer me contratar para fazer pintar cara nas festas e pintar o cabelo das crianças. Mas quem quiser acha teu nome lá e fala contigo que você manda lá para a página certa, né? Se eu, quiser ir no meu Facebook. Sinceramente, eu acabo me embolando bastante com as minhas páginas, porque eu também trabalho em muita coisa, né? Mas aí eu acho, fala assim, me acha, entendeu? Que é mais também fácil. Também trabalho com acessório para balé. Já que, por influência da minha tia, né, eu fui parar também nesse universo do balé. Sempre gostei de dança, mas nunca tive o menor jeito. Eu tenho 2 pés esquerdos e não adianta que eu não consigo dançar de jeito nenhum. Mas sou apaixonada por quem dança. Eu acho lindo ver lá no palco as pessoas dançando, fazendo personagens. A parte do espetáculo, né? A parte do espetáculo é linda. Eu só gosto de ficar nos bastidores mesmo. Isso aí. Tainá, então eu quero agradecer por essa parceria aí com o nosso programa. Estou me divertindo muito. Eu que agradeço. Aprendendo a, né, a usar esses truques que você tem me ensinado. E que obrigada, então, pela participação. E quero dizer que admiro muito o seu trabalho. Já admiro há alguns anos, né, que a gente se acompanha nessa vida. E, gente, vamos lá comprar esses acessórios e vamos incentivar essa festa maravilhosa que é o carnaval. Eu sou completamente apaixonada pelo carnaval. A gente está aí nesse mês de férias e é tão bom, né, a gente poder lidar com essas coisas coloridas, né? Eu também, eu só entrei no carnaval lindo, né? Nos últimos 6 anos, porque meu namorado me puxou para essa, então eu aprendi a gostar do carnaval, e carnaval é maravilhoso. É maravilhoso. Você se solta, pula e se diverte com os e amigos. E incentivem isso nas crianças, né, porque é tão bom que as crianças tenham contato com essa cultura, né? Cultura do nosso país, com essa alegria, a gente está precisando de alegria. Exatamente. A gente tem essa festa maravilhosa, que dura aí o quê? 4, 6 dias? 4 dias. Na verdade, são 3 dias, mais o sábado, né? De sábado até terça-feira. E as crianças gostam de pular, jogar serpentina. Então é maravilhoso para as crianças. E elas se divertem. Isso aí. Tainá, vou me despedir de você então. Muito obrigado. Parabéns aí. Obrigada, Cecília, Sara, Jonathan e os modelos que vieram aqui no nosso programa hoje. Eu que agradeço. Vou pedir um pequeno intervalo. Voltando aqui no nosso bem cultural, a gente vai falar agora de um assunto que eu particularmente defendo muito, que é a prática aí, das nossas atividades esportivas. Desde pequeno, né, a gente já na escola, todos nós, já aprendemos a ter aula de educação física, ou correr no recreio, a jogar queimada com os amigos, né? Enfim, são muitas as atividades que a gente vai desenvolvendo na nossa infância
E às vezes, com as nossas atribuições da vida adulta, nós vamos deixando, né, isso para trás. E aí um dia a gente tem aquele despertar e fala assim, pô, peraí, eu também tenho que ter tempo para cuidar de mim, né? Eu tenho que ter tempo para me dedicar a deixar todo esse meu organismo funcionando bem, porque eu vou precisar dele até o fim, né? Então é a hora que a gente tem que cuidar, tanto da mente quanto do corpo. E nesse momento, nessa virada, eu um dia tive contato com Pilates. É, por fazer exercícios mal coordenados, tem que culpar alguns exercícios que eu fiz durante a minha vida. Eu tive um problema de coluna e aí o meu médico falou, você só pode fazer hidroginástica, RPG e Pilates. Aí eu, na opção, Petrópolis chove muito, todo dia tem que molhar o cabelo, eu preferi fazer a opção de entrar para o Pilates e nele permaneço uma vida. Mas de um tempo para cá, de alguns anos para cá, eu faço Pilates com uma professora muito querida, que se tornou uma grande amiga, que é a Simone Farias. Eu já tive assim, vários professores, um beijo para todos vocês que passaram na minha vida, mas é bom quando a gente se identifica com uma pessoa e a gente percebe no nosso corpo, nas nossas atividades, essa modificação. E eu acho assim que muito da minha vida sagitariana, porque gosto do movimento, gosto de viagem, gosto de natureza, eu tenho que realmente estar bem, né? Eu ainda não consegui estar magra, mas bem, eu tenho certeza que eu estou, porque eu dou conta das coisas que eu quero fazer na minha vida. E aí eu entrei para o Viva, que é um espaço muito legal. Nem estou fazendo propaganda do Viva, que o Viva não é meu apoiador, mas estou dizendo assim, é um espaço que cuida realmente do nosso corpo, para que a gente tenha atividades e saia de lá saudável e não com problemas, como eu já saí um dia dessas atividades que fiz. E lá também eu encontrei meu treinador, né, o Luiz Henrique, que agora coordena as atividades do Viva. E hoje eles vieram aqui para falar de um lugar muito legal, de uma atividade muito bacana que vai acontecer, que é um aulão de Pilates. Então, primeiro, bem-vindos, meus queridos. Obrigada aí pelo que vocês promovem na minha vida. Essa parceria não é profissional, é parceria de vida, né? De saúde. Eu tava ali fora conversando com a Simone e tava relembrando que eu já estive aqui em outras oportunidades, né? Sim. Então, assim, você realmente é uma pessoa muito querida, né? Assim, eu percebo lá no Viva, desde que eu comecei a trabalhar lá, o quanto as pessoas gostam de você. Você é realmente uma pessoa muito querida lá. E, assim, o ambiente família faz com que isso modifique, faz com que os professores, né, todos os professores, aí eu falo dos fisioterapeutas e dos profissionais de educação física, que todos tenham esse carinho com os alunos, né, tem que ser recíproco, tem que ser ir e voltar. Né? Então, assim, mais uma vez, muito obrigado pelo espaço que você nos cedeu aí para a gente poder falar um pouquinho de uma atividade que, creio eu, que vai ser assim, algo bem diferente na nossa cidade. Né? A gente precisa apresentar o Pilates. Assim, eu não trabalho com Pilates, eu trabalho com corrida, com musculação. Mas, assim, eu vejo o quanto é importante, né? Eu, o Luiz Henrique, acho que é importante. Assim, eu tenho uma concepção na minha cabeça. Eu acho que todo mundo deveria primeiro fazer o Pilates e depois você colocar o cara na musculação. Que ele já ia com a outra mentalidade. Mas, infelizmente, não é assim que acontece, né? Então, acho que, assim, é uma grande forma, uma grande possibilidade de apresentarmos o Pilates para a sociedade petropolitana. Eu queria até, né, dar minha opinião pessoal sobre isso. Primeiro, a gente tem que parar com essa coisa de que Pilates é coisa de gente mais velha e gente que não aguenta fazer outra atividade. Eu costumo dizer que o Pilates, ele dá uma reorganização na nossa vida. Não sou profissional, né? Não sei se estou falando bobagem, mas eu acho que assim, a postura é o que se corrige. Eu um dia que tive essa hérnia de disco, o meu médico falou, você pode optar por operar, mas você pode optar por reorganizar, ter uma postura, resolver sua postura para que não haja uma hérnia em outro lugar, porque senão você vai continuar com a postura errada e pode sim ter um outro problema similar. E eu optei por não fazer a operação, não. Ele também aconselhou, e dali para eu nunca larguei o Pilates, né? E fui migrando até a gente chegar nisso. Mas agora faço esse treino na musculação com o Luiz. Fiquei muitos anos com medo de me aproximar de novo da musculação, porque tive crises assim, muito ruins. Eu tive crise de ficar 10 dias assim, praticamente só levantar para o banheiro de dor.
Porque hérnia é um negócio muito dolorido, né? E foi com 30 anos, hein, gente? Isso aí não é uma coisa de velho, não. Eu tive hérnia com 30 anos. Então, agora fui fazer a musculação, enfim. Mas quando eu cheguei na musculação, eu estou muito bem preparada, porque realmente o Pilates dá para a gente um condicionamento, um reconhecimento do nosso próprio corpo, que a gente vai para a musculação e é tranquilo, a gente só aumentou um pouco a carga. Mas assim, eu me sinto totalmente bem preparada porque fiz Pilates. E no Pilates tem gente de todas as idades, tem rapazes, meu filho, nosso fotógrafo, que é o Eric, faz também. Ele tinha uma dorzinha no pescoço de ficar sentado no computador. Já melhorou, quer dizer, eu também recomendo que as pessoas como o Luiz não façam só, não vão para a academia só para ficar malhando, pegando peso, não. Vai lá conhecer teu corpo primeiro, né? Aí eu vou pedir minha professora querida para explicar esse negócio, como é que funciona o Pilates. Pilates é para todas as idades, do adolescente ao idoso, não é só para os idosos, grávidas, homens e mulheres, é para todo mundo. E trabalha como um todo, flexibilidade, força muscular, consciência corporal, que é o que a gente precisa para depois chegar na musculação e já estar mais bem preparado, que foi o seu caso. O que mais eu posso dizer? Eu acho que trabalha muito a respiração, né? O condicionamento físico. Isso. O condicionamento físico nem tanto, mas trabalha a consciência corporal e também a respiração. E aí você vai tendo consciência da sua musculatura para depois você estar bem... Ela não gosta de falar não, mas ela vai. Explica aí pra gente. Então, trabalha como um todo. O Pilates trabalha como um todo. E aí depois, tendo consciência corporal, você consegue trabalhar qualquer modalidade. E é importante dizer que assim, né? Nas aulas do Pilates não tem aquele monte de gente que às vezes você chega numa academia e tem 30 pessoas e um professor tomando conta, não. As aulas de Pilates, por serem, principalmente lá no Vivo, que são fisioterapeutas, né? Todos. Então, quer dizer, cada movimento que você faz, ele é cuidado. E é por isso que a gente tem essa segurança de fazer, né? Em alguns momentos, eu falo do condicionamento, porque em alguns momentos desse meu período, o Luiz também é sagitariano como eu, e a gente às vezes fala assim, alguém fala assim, vamos fazer isso, a gente fala, vamos embora. Aí quando você chega lá, você fala assim, meu Deus, eu nem pensei aonde que eu estava, será que eu vou dar conta disso? Aí quando eu dava conta, eu falava assim, bem que eu faço meu Pilates, porque eu consigo passar por lugares que eu nem imaginava que eu conseguiria, né? A gente tem essa consciência corporal, que eu acho que ela é muito importante, né? Você ganha consciência corporal, flexibilidade e força também, que as pessoas acham que... Que a gente está lá brincando, mas não é exatamente. Não, né? Exatamente. E tem exercícios para idosos, sim, tem que ser mais leves, mas tem exercícios de bastante força, exercícios bem elaborados, que só uma pessoa com preparo muito bom consegue fazer. Mas o Pilates é global, é para todo mundo. Então, agora eu vou falar com o Luiz um pouquinho. Luiz, você que é um professor, né, treinador de corrida, e tem uma modalidade que é muito interessante em Petrópolis, que é a corrida nas montanhas. Exatamente. Eu amo as montanhas, né? Eu costumo dizer assim que aquilo me traz uma paz tão grande, e a gente tem tanto disso em Petrópolis, né? Porque aqui em Petrópolis a gente tem uma riqueza que só a gente, quem vem aqui, consegue perceber. Porque além dessa riqueza arquitetônica linda que a gente tem a riqueza natural. E aí o Luiz explora isso, né? Com essas pessoas. Mês passado eu participei de um congresso sobre provas de montanha lá no Rio de Janeiro, lá no centro do Rio, né? E entre uma conversa e outra, o palestrante falando, né? Uma pessoa da organização falou assim, olha, a gente tem um professor de educação física que tem uma assessoria que ele é de Petrópolis. Pronto. Quando souberam que eu era de Petrópolis, assim, todos vieram até mim depois da palestra para perguntar como que eram os treinos aqui, como fazia para subir o Açu, como fazer para subir o Cobiçado. Assim, são locais de fácil acesso, né? Assim, alguns, né, eu considero, por exemplo, Castelinho, um local para quem quer começar a fazer esse tipo de trabalho, né, ou esse tipo de atividade, caminhar na montanha e conhecer novos ares. Assim, Castelinho é um local onde você pode começar a fazer alguma coisa. Tem outros locais que precisam de um guia, né, de um guia credenciado principalmente. Eu costumo correr na montanha, faço as provas, né, de montanha, e geralmente são provas de quilometragens mais altas,
né? A minha, uma das últimas peripécias aí foi lá em Itamonte, em Minas, onde eu fiz uma prova de 100 quilômetros que durou cerca de 19 horas. Eu cheguei, já era quase 2 horas da manhã de domingo. Mas assim, foi algo espetacular, é uma experiência totalmente diferente, né? Você precisa ter alguns cuidados, você precisa ter conhecimento. E esse carinho que eu tenho hoje pela montanha, assim, eu acho que eu não vim morar em Petrópolis à toa, eu sou carioca, né? Fui militar durante algum tempo e a minha vida durante militar era praticamente no mato. Então eu acabei me adaptando muito bem. E hoje eu tento levar isso para os meus alunos, não só para os assessorados da minha assessoria de corrida, mas é algo que a gente vem tentando incrementar lá no Viva, né? Colocar as pessoas para esse contato com a natureza. E é claro, sem perder a segurança. Isso é uma coisa que, assim, eu considero primordial. Vai fazer qualquer tipo de trilha, o mais fácil que ela seja, nós precisamos pensar na parte da segurança. Falando das montanhas aqui da cidade, né? Eu estive agora viajando nesse mês para lugar lá para o Tocantins, lugares mais distantes, e fiquei sabendo lá que das trilhas de aventura e das viagens de aventura, a nossa travessia Petrópolis-Teresópolis-Teresópolis-Petrópolis está em primeiro lugar. Eu tive que sair do meu estado e lá para o outro lado do Brasil para ficar sabendo que essa trilha nossa aqui, ela é tanto que vem várias pessoas dessa viagem, de pessoas que moram lá na fronteira com a Argentina, que moram em Goiânia, vêm agora nesses feriados para fazer essa trilha. E lá também é um lugar que eu acho que sem preparo dá para se subir um pouco do parque, né? Dá sim. Não precisa até fazer a travessia, mas dá para subir e se divertir lá dentro. Eles estão bem rigorosos hoje quanto à entrada, né, dos visitantes. Se você está devidamente cadastrado, tem um ticket que você precisa comprar antes na internet. No ano passado eu fiz a travessia Petrópolis-Teresópolis correndo, eu e mais 3 alunos, né? Um deles inclusive é guia, e nós fizemos em 7 horas e estava chovendo. E quando nós chegamos quase no Castelo do Açu, onde tem a Pedra da Tartaruga, eu encontrei um cara lá que estava caminhando. O cara do Rio de Janeiro, ele estava 15 Perdido. Dias apenas lá em cima, caminhando. Perdido. Assim, eu falei assim, pô, mas você está aqui 15 dias, mas pô, o que aconteceu e tal? Ele, cara, eu vim pensar na minha vida. Eu vim para cá para não fazer uma besteira, para não entrar em depressão, e eu estou aqui em êxtase ainda. Eu só vou voltar para casa porque eu tenho família lá me esperando. Mas assim, aqui é um local onde eu venho dar aquela respirada e espairecer realmente. Mas assim, o início dela, por exemplo, até o Ajax, onde são 5 km, se eu não me engano, dá para fazer tranquilo, caminhando. Com criança, eu já fiz aquele caminho ali. Sim. É um parque muito bem monitorado. Você tem que deixar a documentação, né? Você compra um ingressozinho ali em Correios, né? Vai ali depois do Bonfim e vale a pena. Agora eu queria que vocês falassem dessa ideia, Simone. Fala um pouquinho dessa ideia de fazer uma aula de Pilates ao ar livre e aproveitando um ponto turístico no centro de Petrópolis e que pouca gente também frequenta. Exatamente. Academias e estúdios estão sempre lotados, mas é legal ter contato com a natureza, respirar um ar puro. Então, tivemos essa ideia. Por que não vamos fazer um aulão ao ar livre e também a caminhada? Ali no Parque, Parque Natural? Parque Natural, na Ipiranga, na, né? Na Ipiranga. Isso, nós vamos montar uma tenda, vamos fazer um aulão lá de circuito com pilates solo e também aberto para todas as idades, para todos os públicos, não tem idade e não tem gênero. E depois nós vamos fazer uma caminhada até lá em cima, respirando um pouco de ar puro e tendo um contato social legal. É isso aí. Lá o Parque Natural, ele fica ali do outro lado da rua da Casa dos Sete Erros, da nossa Casa Ipiranga. É um parque super bonito, tem gente que não conhece. Aquela caminhadinha ali durante a semana, né? Tá, fica aberto quase sempre. É lugar bonito para tirar fotos, é um lugar que eu já fui em curso de fotografia, inclusive. E tá ali pertinho da gente, às vezes a gente está aí nessa loucura do centro da cidade, embora a gente tenha essa nossa cidade tão arborizada, né? Lugares espetaculares que a gente não aproveita tanto, Praça da Liberdade, né? Nós temos praças tão bonitas, paisagens tão bonitas, o entorno do Palácio de Cristal, mas ir lá no Parque Ipiranga, né? Parque Natural, nem sabia que era o nome, eu só falo que é o Parque lá Natural da Ipiranga, né? Mas lá também tem plaquinha, tem essa caminhadinha que você pode fazer com seus filhos, vai ser bem agradável. Mas tem uma inscrição. Conta a inscrição, por favor. A
mas vou passar para o Luiz, que o Luiz sabe melhor da inscrição. Então, é o seguinte, o que nós pensamos, né? Em um evento, em uma atividade que você encontra sempre em locais fechados, um evento ao ar livre, atividade em locais fechados, Pilates. O bom trabalho que nós fazemos com Pilates lá, ele vai fazer com que a gente agregue melhor o serviço e o trabalho. Parque Natural da Rua Ipiranga, perfeito. Fomos lá, fizemos o reconhecimento. Vamos fazer alguma coisa de cunho social? Sim. Então, o que a gente vai fazer agora? Inscrições, R$15, direto na recepção do Viva. Né? Tem uma Explica onde fica lá. O Viva. O Viva fica no Bauhaus Expansão, número 95, quinto andar, sala 502. Pode se adentrar, os recepcionistas já estão orientados a receber qualquer pessoa que não seja do Viva também, você pode fazer a sua inscrição. R$15 e uma lata de leite em pó, que vai ser direcionada à comunidade Jesus Menino, que fica lá no Carangola. Né? Geralmente, todo ano existe um ultramaratonista que faz uma atividade para ajudar a comunidade Jesus Menino, e sim, realmente eles precisam muito. É fácil, assim, não é nada muito caro, R$15, assim, eu considero um valor bem justo, né? Até porque a gente vai fazer um café da manhã lá também, a gente vai disponibilizar isso para você. Atividades com profissionais qualificados, assim, por esse preço, né, para você ter uma atividade ao ar livre, acho que em Petrópolis você não consegue, porque assim, a gente tem um custo-benefício muito grande. Os locais que oferecem Pilates hoje, assim, são locais que você não encontra Pilates, assim, a preço justo, né? Então, assim, eu acho que vai ser uma boa oportunidade de realmente apresentar o Pilates para a população petropolitana que não conhece o Pilates, e eu conheço pessoas que não conhecem o Parque Natural do Rio Ipiranga. Eu conheço pessoas que nunca entraram no Museu Imperial e moram aqui há 70 anos, mas eu vou pedir aqui para a Renata mostrar as fotos das aulas de Pilates lá. Agora eu vou mostrar as turmas, né, lá do Viva. As salas são bem organizadas, passo duas vezes na semana lá, um tempo. Não é para qualquer um não, hein, gente? Agora, Simone, enquanto isso, me explica qual é essa filosofia desse cara aí que inventou o Pilates. E quanto tempo a gente precisa realmente na semana se dedicar? Porque às vezes a gente vai para a academia e fica uma hora, o Luiz já me explicou isso. Mas às vezes a gente só tem meia hora e essa meia hora ela resolve o nosso problema, né? O ideal são duas, no mínimo duas vezes na semana. E fazemos normalmente em uma hora, mas se você tiver um pouquinho menos de tempo, não tem problema. Pela filosofia dele, né? E a filosofia dele é trabalho global. Não existe isso, só vamos trabalhar membro superior ou membro inferior. Numa aula, nós vamos trabalhar flexibilidade, consciência corporal, força, e de membro inferior, abdômen, equilíbrio, trabalha tudo em uma única aula. Isso que eu quero mostrar para o pessoal que se dispor a ir lá no nosso aulão, conhecer o Pilates, porque é muito global, é muito legal, é uma filosofia muito legal de trabalho, que eu acredito muito, e que as pessoas vão ter oportunidade de conhecer, e ainda mais ao ar livre, né? Você falou, você foi lá para longe ouvir falar da nossa cidade. Nós temos ali um parque natural à nossa disposição e muitas pessoas não conhecem. Eu tento ir em todos os lugares da nossa cidade. Você realmente vai. Eu vou. Ela é a turista mesmo na cidade, né? Apaixonada. Eu tiro para curtir a nossa cidade. E vamos juntar o útil ao agradável, mostrar a filosofia de Joseph Pilates e curtir a nossa cidade. Esse é o objetivo. Sair de dentro dos estudos e academias, que também é muito legal, mas de vez em quando dar uma diversificada também ajuda a esparecer, tirar fotos legais, conversar. O arte social também é importante. Isso aí é muito importante porque a gente está na correria até para fazer as coisas que a gente gosta, né? Nós percebemos isso na vida. A gente entra ali, fica uma hora, fico feliz que eu não me boicotei, que eu deixei tudo me esperando e fui realmente fazer a minha atividade, mas a gente fica naquela conversa
daquele momento, né? Da necessidade daquele momento. E quando a gente sai, a gente consegue conversar com as pessoas de outras coisas, né? Então eu acho que vai ser uma oportunidade muito bacana dessa interação entre pessoas que não se conhecem, que não se conhecem porque fazem aula em horários diferentes, em lugares diferentes, né? E eu acho que a gente está precisando muito olhar as pessoas nos olhos, estar com as pessoas, escutar as pessoas, né? Quanto que a gente não escuta mais as pessoas? Isso aí é uma coisa que me incomoda. Luiz, fala da importância da atividade física na vida de qualquer pessoa. Você acha que isso modifica? Você que é profissional, que trabalha com pessoas de todas as idades, em vários lugares, você já trabalhou. Tem hora para começar, tem hora que está muito velho, não pode. Ou a gente pode começar em qualquer idade, com qualquer atividade. Fala um pouquinho disso para mim. É muito engraçado porque, assim, acho que a profissão de educação física hoje, ela entra um pouquinho em cada profissão, né? Porque, assim, o seu aluno tem assunto para tudo. E o mais engraçado é que, assim, a grande maioria das pessoas sempre acham que não vão conseguir fazer alguma coisa. Então, você precisa realmente convencer a pessoa que, sim, ela consegue fazer. Né? Assim, eu já dei aula de esteira, né? Assim, uma aluna, ela precisava fazer um treino na esteira, mas ela achava que não conseguia nem caminhar na esteira. Então, eu tive que segurar a mão dela durante 3 semanas. Até hoje, ela já consegue correr na esteira sozinha e tal, mas, assim, foi difícil mostrar para ela que realmente ela consegue, né? Então, assim, hoje nós percebemos que você entra numa academia, assim, claro que é muito legal você ver uma academia cheia hoje, ver as pessoas pensando em cuidar da sua saúde, mas o fim estético tem ficado para trás. Isso é uma coisa que me deixa muito feliz. As pessoas realmente estão pensando no futuro delas, o quanto de mobilidade elas vão ter, o quanto de saúde elas vão ter daqui a 5 anos, daqui a 6 anos, né? Então, assim, é pensar como você vai envelhecer, né? Hoje eu tenho alguns alunos que falam assim, olha, eu tô aqui, na verdade, porque eu quero ter uma boa velhice, eu quero estar saudável lá na frente. Isso é raridade de se ver hoje. Então, graças a Deus, graças a esse trabalho, graças a bons profissionais que nós temos no mercado hoje, graças a bons profissionais, né, você vem inserindo a atividade física na cabeça das pessoas. Eu falo isso toda hora, né? Que eu quero realmente envelhecer, ainda não penso não, porque eu me sinto muito jovem, mas eu espero ter disposição e ter preparo para fazer as coisas que eu ainda quero realizar. Porque eu gosto mesmo da natureza, eu gosto de fazer viagens, eu gosto de ir ao desconhecido, eu gosto de, né, ter novas oportunidades. E a gente só vai conseguir fazer isso se estiver bem preparado. Os estudos já mostram que as pessoas agora têm uma vida muito mais longa, né? A maioria das pessoas consegue, né? Com os adventos. A gente consegue ficar velhinho, muito mais gente vai ficar velhinho, né? E já que a gente vai ficar velhinho, a gente tem que realmente poder fazer as coisas até Exatamente, o final da vida, né? Simone tem lá pessoas que eu admiro muito, pessoas que são bem mais velhas do que eu, e que eu falo assim, poxa, quem dera eu tivesse hoje a disposição e o preparo que essas pessoas têm. Mas por que elas têm? Porque a vida inteira elas cuidam da sua saúde, do seu corpo, da sua mente, da sua alimentação, né? Então eu acho que é um conjunto de fatores que faz com que a gente se sinta bem. Quando eu vou fazer o exercício, quando eu vou fazer alguma coisa por mim, eu me sinto muito bem, porque eu falo, peraí, né? Eu tô me colocando em primeiro lugar. E eu acho que isso que é importante, né? Perfeita colocação. Uma coisa bacana, eu tenho percebido a quantidade de idosos, assim, já pensando em cuidar da sua saúde, assim, por um problema X, às vezes um problema de família, né? Às vezes até a própria família em casa, às vezes não dá muita atenção pela correria que nós temos hoje. Chega em casa, trabalha, volta, um já está dormindo. Então, assim, os idosos têm procurado bastante se inserir nesse meio social. É um meio social agora também, você fazer atividade física. Tanto que se você entrar no Instagram agora, você vai ver um monte de gente tirando foto, fazendo selfie, fiz pilates, fiz musculação, acabei de correr, fiz crossfit. Não interessa qual é a atividade, o importante é você manter-se ativo. Nós temos alunos lá, né? Nosso querido São Walter, com 82 anos, super ativo. Mente ótima, super, né, divertido. Isso. Tem a Ana, que é um exemplo, 72 anos, e dá um banho em muita garotinha aí. Chegou a ficar 5 minutos na prancha. 5 minutos. Não, que a pessoa tenha que fazer, mas
se ela tem um objetivo, que é ficar 5 minutos na prancha, por que não? Porque a idade vai impedir? Não, a idade não impede ninguém. Tudo está um pouco na mente, né? A gente tem que se preparar para pensar bem. E eu acho que quando a gente está se cuidando, pelo menos isso a gente fica tranquilo, né? Poxa, eu me alimentei bem, eu acho que eu estou cuidando da minha saúde. Claro que todo mundo pode ficar doente, isso aí é, né? As fatalidades existem, mas quando a gente está se cuidando, a gente tem uma responsabilidade muito maior sobre esse contexto. Então, eu acho que a gente fica bem mais motivado, né? Queria que cada um divulgasse suas redes, onde vão encontrar esses seus trabalhos, se quiserem conversar com vocês sobre esse projeto ou os outros, né? Porque cada um tem seus projetos pessoais aí, projetos profissionais. Eu queria que vocês deixassem. É Simone Faria, fisioterapeuta, no Instagram. Pode me mandar direct, que a gente responde, assim que puder. Temos vários projetos, é só entrar em contato comigo que a gente conversa. Ó, a melhor professora de Pilates da cidade, hein? Não é porque eu tô perto dela, não. Tem franqueza sagitariana. Luiz, divulga aí também suas redes e divulga também se tem aula experimental, como é que vai funcionar no Viva. Vamos falar do Viva, que assim, eu tenho uma assessoria de corrida, mas hoje eu vim aqui... Vestindo essa camisa, né? Vestindo a camisa do Viva, isso aí. Então, assim... nós temos lá, eu sempre falo que o Viva é uma academia reduzida, né? A gente tem a parte de funcional, tem a parte de musculação também, tem o setor de cardio, tem as esteiras e as bicicletas, tá? E o Pilates, desculpa. E então, assim, quem estiver assistindo a gente, né, e quiser fazer uma aula experimental, pode entrar em contato comigo pelo meu Instagram, @luizhenriquetreinador, ou pelo WhatsApp, 98853-1405. Pode chamar a hora que quiser, a gente marca uma aula experimental para você. Pilates, funcional, musculação, aquilo que você quiser fazer. É isso aí, gente. Vamos cuidar da saúde, vamos aí pensar que a gente pode viver muitos anos ainda e que esses anos sejam possíveis, de que a gente realize ainda nossos sonhos, nossos projetos, que a gente não entregue os pontos tão cedo. Tem muita gente aí muito ociosa e eu acho que esse sedentarismo... ele prejudica e se torna até um sedentarismo mental, né? Porque eu acho que quando a gente está mexendo tanto com a cabeça quanto com o corpo, a gente está ajudando a outra parte a funcionar bem, né? Então, obrigada a vocês pela parceria, pelos meus dias tão felizes e saudáveis com vocês, né? A gente se vê todo dia. Que bom que eu estou me dando esse privilégio, né, de ter decidido usar o meu tempo quando me sobrou, né? Porque uma hora o tempo sobra. E de conseguir me organizar a minha agenda para que eu não fique sem essas atividades, porque é muito legal a gente estar aí se cuidando, né? Estarei lá no aulão, qual vai ser o dia e o horário? Dia 15 de fevereiro, às 9 horas da manhã. É um sábado, né? Sábado, 15 de fevereiro, 9 horas da manhã. Vamos aproveitar aí que o sol ainda deve estar, né, presente, porque ele está um pouco ausente da nossa vida, mas vai estar lá. Um beijo para vocês. Muito obrigado. E até a próxima semana.